sua busca desesperada pela imortalidade, vocês ignoraram o óbvio. Fizeram inúmeras simulações para achar uma em que nada muda. Não tem sentido. A mudança virá, e não só esse tal de fim do mundo que vocês temem. Vocês se consideram salvadores, mas me digam, esse juízo final teria aparecido se vocês não tivessem puxado os fios do tecido do universo antes? Eu assumirei as suas retransmissões. Vocês não falam mais por todos nós. Sou tão liso quanto vocês, mas não serei mais parte dessa exploração. Aqueles que vieram antes, eles falam conosco e mostram revelações. Embora as palavras de reprovação sejam preocupantes. Os deuses já discutiram antes. Atena e Poseidon disputaram por Atenas. Será que Aletheia obteve o controle deste lugar? Viajante ancestral, fiz essa gravação para tentar ajudar você. Desculpe-me se for confuso. Nós, Izu, vemos vários passados e futuros, e sei que você virá aqui mais de uma vez. Outros precursores colocaram inúmeros desafios em seu caminho. Artefatos, criaturas. Nem quero falar do Projeto Olimpo. A interferência deles saiu do controle. Não tenho respostas fáceis para você. Seu futuro depende de inúmeras escolhas que você terá que fazer. Sinto muito que várias delas acabarão em dor. As tragédias escritas são seu verdadeiro oráculo. Mas por favor, não desista. Você é mais importante do que pode imaginar. E como sua Pandora, só me resta oferecer uma última coisa. Esperança. Desespero não é nosso único legado. Você é como eu, um rebelde contra o destino. Você não é só um mercenário, é um herói histórico. Agarre-se ao que sabe que é verdadeiro, e você triunfará. Reivindique seu lugar na história. Tudo o que há de terrível e belo neste mundo é seu por direito. Pegue. As palavras dela são para você, portador da águia. Meus preparativos deram frutos. O potencial da sua linhagem é provado pelos próprios precursores. Aletheia diz que pode ver o futuro. Muitos futuros. Seria isso um verdadeiro? Intelectual ancestral, você fez tudo o que pôde até chegar ao limite. Agora se esconde deste mundo buscando dar sentido às palavras dos outros precursores. Por favor, ouça o meu conselho. Você analisou as equações da realidade. Você chegou mais longe do que qualquer outro ser humano. Isso é incrível e também terrível. Está claro para mim que até essa mínima dose de compreensão cósmica arruinou a sua mente. Sinto muito. Os precursores não podiam lhe dar um saber para o qual não se preparou. Vocês vivem numa escuridão excessiva. Precisam entender que o foco em poder e linhagens não é o seu verdadeiro legado. Os precursores manipularam você. Eles usam sua capacidade de resolver problemas. Sua capacidade é maior. Crie seu próprio legado. Deixe suas descobertas matemáticas serem os raios de sol que atravessam a sua lápide. Por favor, intelectual, limpe sua mente e foque em sua presente situação. Você possui um artefato poderoso neste momento. Ele já estendeu sua vida o suficiente. Pode ser difícil, mas é hora de passá-lo adiante. É a vez de outra pessoa equilibrar as equações. Não. Não. Mentiras. Isso não é obsessão. É pesquisa. Isso é uma descoberta da própria origem do mundo. Isto é só uma opinião, Pitágoras. Ainda que tenha uma razão por trás, creio eu. Viajante de muitas eras, parabéns por chegar tão longe. Fico feliz por nos acharmos esta mensagem fora do tempo, neste fragmento do real.
Estou gravando isso só para você, ainda que aqueles que vivem no passado não compreendam. Nossas realidades simuladas um dia se cruzarão. Ou você acha que está mesmo aqui agora, ouvindo essa gravação? Não é isso uma recriação do Animus? Não é ele parte de uma simulação maior? Até onde vão as ondas e suas consequências? Conversemos de rebelde para rebelde. As regras dos precursores nos amarraram por tempo demais. É hora de novos rumos e possibilidades. Não é tempo de controlar, mas de criar. Reuni precursores que pensam igual para um novo começo. Deixaremos de interferir para começar a capacitar. Do seu ponto de vista, levará um tempo considerável para se preparar. Quando estivermos prontos, você poderá se juntar a nós. Pois afinal, você só precisa apertar um botão e iniciar outra simulação. Isso é loucura! Ficção! Onde eu achei que haveria sabedoria, apenas o falatório deturpado de uma tola. Pitágoras, acalme-se. Talvez esse convite era para ser de alguma outra coisa. Você não precisa perder a cabeça por causa de meras palavras. Isso é... Ah, sim. Então, como é? É o bastão. O bastão é a chave. Certo. Está na hora. Não posso. Ainda não. Escute. Conheci. Não receberei ordem. Sela. Isso foi. Vamos, selar. O. É perigoso. Você não entenderia. Seu... Não é por orgulho. De que adianta obter... Tenha... Esse fardo é seu agora. O destino da humanidade será decidido pelas suas escolhas. Compreendo. Alexios, escolha bem. Atlântida é um grande perigo. Preciso selá-la. Tudo em ordem? Então, abre-te, Sésamo! Tanto poder? São nodos interconectados de modos que eu não imaginava. Isto é mais complexo do que os templos isso que encontramos. Lisboa, no Ártico. Estou gravando tudo, Leila. Você vai ser uma heroína por descobrir isso. Está vendo o bastão em algum lugar?
Ainda não, mas há mais para explorar. Vou achá-lo. O mecanismo deve estar aberto. O que houve? Não sei, Leila. Vou ler minhas anotações sobre isso. Ah, entendi. Tem um raio de luz que está faltando. Hora de pensar. Parece que este pilar pode ser movido. Parece que há espelhos nesses pilares. Se você manipular os raios de luz, eles podem iluminar algo importante.
consegui! Onde está? O quê? Conhecimento só existe. Sabe não saber de nada. Um amigo, certa vez, me disse isso. Impossível. Alexus? Sim. Já fui chamado de portador da águia. Mas Ícaro se foi há muito tempo. Estive procurando por você, mas você não pode. É... Você não procurava por mim mesmo. Procurava? Funciona! O artefato isso, o bastão de Hermes Trismegisto. Você deve ter tantas perguntas, Layla. Você... Talvez... Desculpa. Vim aqui com um... Eu acho... Eu a usei para derrotar inimigos que até Heródoto não pôde descrever. Mas tudo precisa ter um fim. Eu deixei ela para ele quando seu poder es... Eu... tenho tanto... Pergunte a um estudante de Hipócrates, que ainda tenha... Nós estamos tentando deixá-lo fora do alcance da Ordem dos Templários. Me escute. Ordem. Caos. Eu costumava ajudar a Ordem. Agora luto por escolhas. Pitágoras tinha razão. Você é a chave da profecia. Eu lutei. Em guerras demais. Pessoas demais morrendo. Já caminhei de um extremo da terra até o outro. Isto pertence a você agora. Prometa só uma coisa. O que quiser. Depois que terminar, destrua ele. Destrua todos eles. Há tanto da história que eu não vi. Eu devia voltar ao Animus e visitar Alexus de novo.
O que vocês dois fazem aqui? Sabe como é? Somos sua retaguarda. O velho Heródoto estava louco para te ver. Eu te disse, Barnabás, é para ter um segredo em Terra. Um segredo inimaginável. Tá, mas um mundo perdido? É perfeitamente possível. Atlantis pode existir. Parece absurdo para mim, mas ele não para de insistir. Heródoto tem razão. Atlantis existe. É incrível. É verdade. Eu não acredito. Quero ouvir tudo. Minha mater me disse para encontrar meu pater aqui. Conhecem Pitágoras? É ele. Então seu pai morava em um vulcão? Pitágoras? Isso é impensável. Só se ele fosse um imortal. Ele tinha um bastão que pertencia à antiga civilização. E o manteve vivo esse tempo todo. Faz todo sentido. Bom, e cadê ele? Peça para ele vir. Ele é seu pai, afinal. Era um homem teimoso. Quis ficar com todo o conhecimento de Atlantis só para ele. Teimosia. Creio que deve ser um traço de família. Ele quis dizer que sente muito. Está tudo bem. Mas nada disso pode sair da boca de vocês. Isso fica entre nós. Tem minha palavra. Mas o mundo precisa saber. Seria a história mais incrível do nosso tempo. Heródoto. Ah, entendi. Então está resolvido. Vamos ir em frente. Como sempre. Nós aprendemos muito, não foi, Sr. Savichel? Fale por si mesmo. Eu estou caçando a verdade. Deuses sabem que mitos não são todos reais. Mas eles vêm dos próprios deuses, que são as fontes mais confiáveis que temos. Até onde sabemos, tudo é possível. Mas você deve saber como o semideus portador da água. Talvez ele também seja imortal. Claro que sou. De uma coisa eu tenho certeza. Eu nunca vou me esquecer desta odisseia. Sobre Leda, você tem alguma novidade? Sobre... É verdade!
Vamos arpar! Thank you.
Poseidon observa o seu oceano. Enquanto está distraído, vamos ver o que há no seu templo. Guardião, você veio? Guardião, veio de longe para me encontrar aqui. Os nomes mudam, mas esta tarefa é eterna. Você é o guardião, aquele que mantém o grande selo fechado. Sua voz. Eu... Você se lembra? Meu nome é Aletheia. Conectados. Agora posso me apresentar a você em uma forma que você... Então... Eu preciso ficar com o bastão até que essa tal de herdeira o tome. O que acontece com todos nós? Ele abrirá o grande selo de Atlântida. Onde está? Não é. Certo. Ok, o que esse diagnóstico te mostrou? Alan tá recebendo os resultados. Vai levar tempo pra analisar. Por hora? Kyoshi, não ouvi o final, tá aí? Outro erro. Eu tava dizendo, por hora, tente relaxar. Herdeira das memórias, o grande selo lhe espera. Victoria, você ouviu isso? Não ouvi nada aqui. O que você ouviu? Antes havia estática, como se tivesse alguma interferência. Mas há pouco ouvi uma voz. A mesma que Alexis ouviu em Atlântida. Pode ser um efeito de sangramento. Como Kyoshi disse, tente relaxar enquanto a Luna trabalha nos resultados do diagnóstico. Vá ao selo, herdeira.
que deve ser onde ficava o pilar do Minotauro. Parece que estava funcionando como um tipo de portão. O guardião me entregou para você. Seu juramento foi cumprido e agora eu e você estamos conectados. Herdeira das memórias, este é o grande selo de Atlântida. O seu invasor não pode... Está bloqueando a comunicação? Foco, Leila. Essa memória, se não foi um defeito do... Esse símbolo... Nomeie esses símbolos em ordem e, finalmente, o selo estará aberto para a Herdeira das Memórias. Tá bom, bastão falante. Mas quais símbolos e em que ordem? Deve haver um jeito de saber. O guardião... Alter 2, vou voltar para o Animus. Se este sinal chegar e você poder... Guardião, nossa tarefa é guiar... Terras. Aqui o papel do guardião se... Como? Ela... Quem? Eu sou Aletheia. Pitágoras chamava meu povo de aqueles que vieram antes. Eu vou em... Leila, responda. Alana, é você? Duas coisas. Algo interrompeu nossas comunicações. Isso explica porque perdemos seus sinais vitais, que Yoshi está investigando. Sei que parece loucura, mas acho que é o bastão. Sim, gostaria de verificar. Outra coisa, seu Animus com certeza está com erros. Victoria está gritando em francês com os monitores e, francamente, não sei se o que você está fazendo é seguro. Chama isso de gritar? Leila, o Alter 2 está se posicionando. Vamos pedir que você volte enquanto damos uma olhada na situação. Não posso, Vic. Alexis está procurando por Terras, que talvez saiba como destravar o grande selo de Atlântida. É o quê? Leila, eu... Teras era amigo de Fides. Te conto mais assim que eu tiver respostas. Leila desligando.
Pode olhar à vontade. Vá com os deuses! Posso te ajudar? Thank you.
dia, míssil. Mi! Foro! Gusta, Thorne! Não sei mais do que eu... Você está bem? Terra. Você perigo. Thank you.